Meu amigo Maurinho Brito vai falar sobre teste do fluido. Vamos ver, balança aí. Olá, você tem percebido que o freio do seu carro não está legal? Não está com aquela eficiência que tinha, mas você também nem se lembra de quando fez a última troca. O assunto de hoje é teste do fluido de freio. Já falamos aqui das características do fluido de freio, que o seu ponto de ebulição é muito alto. Quando você pressiona o pedal, o sistema sofre uma pressão muito grande e a temperatura vai lá para o céu. O fluido de freio absorve muita umidade, por isso recomenda-se a troca do prazo máximo de 2 anos. Mas como saber se esse fluido está contaminado com água, por exemplo? Vá ao seu mecânico de confiança ou no seu auto center e veja se ele tem esse aparelhinho que vai detectar o nível de umidade do fluido de freio. O mecânico vai inserir este aparelhinho lá no reservatório de fluido de freio e lá nós vamos analisar se tá bom ou não. Nós temos aqui água, fluido de freio contaminado e aqui eu vou colocar o novo. Vamos começar a medir, ó. Repare no indicador em contato com a água com o fluido contaminado e o fluido novo. Pronto, aí está a conclusão. Com a ajuda de um profissional e um serviço qualificado, você terá a certeza que está tratando muito bem o seu carro. Acompanhe a gente aqui na TV e nas redes sociais. Até mais! Mais Motor. Oferecimento Britos Pneus. Pensou Pneus? Britos Pneus. Rede Mais. Record TV. A gente sempre tem mais pra você.